Paraná, foram mapeados 249 empreendimentos turísticos do estado pela Secretaria de Estado do Turismo, em parceria com o Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná. Dados dessa pesquisa apontam que para 53,3% dos empreendimentos, esse tipo de turismo é uma atividade complementar e 84,7% tem origem familiar na zona rural, muitas vezes há várias gerações. E isso vai de encontro com o que acontece hoje nesse sítio da família do esposo da Andréia, na cidade de Toledo. Já é a 4ª geração da família Della Páscoa que toca as atividades rurais no sítio. Na propriedade, além de produtos artesanais já premiados, tem belezas e história. Acho que a maior dificuldade mesmo foi, ter eles que vieram de uma cidade, que foi Rondinha, eles eram sapateiros, eles então moravam numa cidade e quiseram fazer essa mudança de vida, Escolheram um lugar aqui e se tornaram agricultores e excelentes agricultores, Ponto, então, eles sempre buscavam um lugar que tinha água. Se você gostou do que viu, imagine então poder se banhar nessa cachoeira que fica no interior do sítio. E isso só é possível porque durante uma trilha, essa guia de turismo se surpreendeu com essa beleza natural. A Stephanie decidiu então entrar em contato com a dona da propriedade e foi assim que nasceu o turismo rural por aqui. Eu descobri essas cachoeiras assim dentro das minhas atividades, eram umas cachoeiras que praticamente ninguém conhecia ainda. Aí depois eu fui atrás para ver quem que eram os proprietários, aí encontrei eu e meu esposo, que nós somos sócios da empresa. Aí a gente procurando no mapa para ver quem que eram os proprietários, a gente encontrou. Eu sempre comentava com meu marido, poxa, que interessante se a gente tivesse algum retorno também, por ter essa mata preservada e a gente acompanhava tanta notícia, E já se ouvia falar de turismo, mas assim, nada muito intenso e específico assim. Aí fomos na casa batendo assim, cara de pau, e eles super receberam a gente bem, e a gente trouxe a ideia, que a gente tinha acabado de abrir empresa, a gente estava começando a fazer turismo na região, e eles super toparam, porque eles tinham a cachoeira aqui na propriedade, mas não sabiam muito bem o que fazer. Foi na pandemia que essas mulheres decidiram abrir as portas do sítio para a visitação. Nos finais de semana, por meio dessa parceria com a empresa de turismo da Stephanie, é possível explorar nessa propriedade a Cachoeira Duas Irmãs, fazer aquatrekking e descobrir histórias que podem ser contadas pelas ruínas dessa usina. Antes de começarmos a trilha, recebemos orientações e depois eu iniciei os 3 quilômetros de trilha com o grupo. A gente vai fazer uma trilha circular, Então vocês não vão passar, a gente vai por um caminho e volta pelo outro. A gente vai até as cachoeiras por uma trilha totalmente seca, tá? Quando a gente chegar lá nas cachoeiras, a gente vai chegar não é uma ilha, mas a gente fala como se fosse uma ilha, que vocês vão ter acesso a 2 cachoeiras lá, tá? O caminho pela mata nativa vai nos levar para o Salto Duas Irmãs. Mas antes, é hora de saber que o sítio guarda uma parte da história de Toledo. São as ruínas da usina Campanholo. E nessa época já existia a usina de Itaipu, então não compensava mais reativar ela, porque a usina de Itaipu é um projeto gigantesco, ela é uma usina bem pequenininha, que abastecia para menos moradores. O Toledo já tinha um crescimento significativo, então não compensava mais reativar. Então ficou só as ruínas aí pra gente contar a história. E agora nós vamos conhecer a força das quedas das cachoeiras do Salto Duas Irmãs. A cidade é muito rica, de vegetação, de locais diferentes que às vezes a gente acaba não conhecendo. E todas as trilhas que eu fiz eu realmente também não conhecia, Foram coisas novas pra mim. Você ficou impressionado com a história da usina? Sim, eu fiquei, não sabia que ela existia. Você é nascido aqui em Toledo? Sou nascido em Toledo, Seus pais também? Sim, e eu acredito que nem eles sabem dessa usina. E eu não resisti e decidi entrar debaixo dessa cachoeira que tem cerca de 6 metros de altura. A apresentadora vem até aqui, entrevista as pessoas nesse visual e, claro, agora tem que lavar a alma. Stephanie, você vai me acompanhar nisso? Claro, não vale vir até aqui e não tomar banho de cachoeira, Então vamos lá. Olha só a cereja do bolo. Depois que nós conhecemos 2 cachoeiras, ruínas de uma usina, passamos por toda essa mata nativa, estou com esse pessoal aqui, ó. Pode vir, galera, tem que pisar firme, não pode escorregar, E a gente já fez aí aproximadamente 1 quilômetro desse aquatrekking.
Um pouco desafiador, dá um medo, né, de cair, mas legal. Você saber onde está pisando, uma sensação diferente, mas adorei. Muito legal. Você recomenda a trilha Salto das Irmãs? Sem dúvida. E é desse jeito que é criada uma fonte de renda alternativa aos pequenos produtores, reduzindo o êxodo rural e fortalecendo a economia do município. Hoje sim, a gente já vê os números, né, já dá resultado para a gente também, né, como família. Então agrega valor, sim, e vale muito a pena. E cada vez melhor, né? Cada vez melhor.